graça maravilhosa essa, é o amor de Cristo que nos limpa, que nos renova, que nos restaura e que nos dá graça para caminhar todos os dias ao lado dele, que nos faz superar os desafios do nosso dia a dia, porque a gente sabe que não é fácil, né? Nós como mulheres enfrentamos tanta coisa. Desde que a gente acorda de manhã, para quem tem filho sabe, vem a criança correndo de um lado, vem, leva para a escola, faz almoço, corre para lá. Quem não tem filho, às vezes tem um pet, leva para passear, aí depois tem o trabalho e a nossa vida é uma correria. E quando chega de noite, às vezes deita e não consegue dormir. Vem a insônia e a gente sofre com tanta coisa e só pode contar com Deus. Porque é Ele, eu já falei às vezes por aí, quem me conhece sabe, Deus é a única constante na nossa vida. Ele vai conhecer a gente no trabalho, na igreja e no cantinho do nosso quarto lá. Durante o nosso choro, durante a nossa alegria, Deus é a única constante. E é com Ele que a gente pode contar, com o Seu amor. Cante comigo sobre esse amor.
Amém. Você pode se sentar um pouco, a gente tem alguns avisos para dar. É, como a gente falou no começo, a gente está celebrando o mês da mulher, né? E para quem está na internet, vou dar boa noite de novo, porque o pessoal estava sem som, só conseguiram pegar a segunda música. Mas sejam todos muito bem-vindas e bem-vindos, né? Gostoso ter vocês com a gente. Então, toda terça-feira, às 14h30, no auditório do segundo andar, a gente tem o culto da MCM, Mulheres Cristãs em Missão. Todas estão convidadas para participarem com a gente aqui nessa tarde especial. E também no dia 27 de março, que sem ser a próxima segunda-feira, na outra, a gente tem mais um culto de mulheres especial para vocês, para as amigas de vocês, para as famílias de vocês. Então, já vão avisando o pessoal e traz todo mundo para o dia 27 para a gente ter um tempo especial com a Mara, com todo o Ministério de Mulheres, e vai ser no templo. Hoje, especialmente, a gente está aqui na capela, porque tem outra programação lá no templo. Então, não deixa de avisar as pessoas. Na quarta-feira de tarde, também tem uma programação muito especial aqui, a partir das 14h. É o pessoal da Maturidade 60+. Como o Marcílio, meu marido, sempre fala, é o pessoal mais animado aqui da igreja, né? Então, eles topam todas, eles vêm, eles fazem célula, eles cantam, tem gente que toca pandeiro, né? Que faz as danças, né? Então, é um pessoal super animado. A comida é gostosa também, tem um café gostoso. Então, você pode convidar alguém para estar aqui também na quarta-feira com a gente, né? E se você quer saber mais da nossa programação, a gente tem o Instagram da Rede Família, é o Instagram também do Mulheres PIB Curitiba, e você pode se manter informada com toda a nossa programação do mês e do ano todo aí que a gente vai ter. No dia 25 de março, que é um sábado, a gente vai ter um dia de estudos com o pastor Tomé. Ele vai falar sobre as bem-aventuranças de Cristo no Apocalipse. Tá? Você tem que fazer a sua inscrição, tem um valor lá para você passar o dia todo com a gente aqui na igreja, e nesse valor já tem o almoço incluso. Então, para quem gosta dessa parte da Bíblia, de estudar, para quem já viajou, né, Aninha? Porque a gente já foi para alguns lugares aí, então é gostoso a gente poder também conhecer um pouquinho mais, tá bom? A gente quer agora fazer um tempo de oração. A gente, na igreja, né, nos nossos cultos todos, a gente tem falado muito sobre família. Então, esse é o mês da família. Depois a Mara vai dar mais explicações sobre um elastiquinho aí que a gente ganhou ontem no culto, né? Mas a gente quer colocar a vida das nossas famílias diante do Senhor. Você, como mulher aqui no nosso meio, a gente tem um papel super importante na nossa casa, né? Da gente poder levar os nossos filhos, tá promovendo a paz nos nossos lares. Então, a gente quer pedir por isso, que Deus abençoe a vida de cada uma aqui, né? E que a gente possa sentir na nossa vida, durante esse mês e todo o resto da nossa vida, a presença do Senhor e Ele dirigindo tudo que a gente for fazer. Nós temos gente aqui com a gente de Itajaí, tem Dorca, Elisana, tem um monte de gente na internet hoje participando. Então, se você tem seus pedidos, também coloca lá, tem uma equipe que vai estar orando. E agora, lembra de alguém da sua família que não tem Jesus, que precisa conhecer o Senhor, e coloca diante dele nesse tempo de oração. Senhor Deus, nós te agradecemos, Senhor, porque o Senhor é esse Deus de amor. Como a gente cantou na música, a gente não é merecedor desse amor, mas o Senhor nos amou primeiro, o Senhor mandou o seu Filho Jesus para morrer naquela cruz por nós, e por isso nós somos gratos, Senhor, porque nós podemos hoje ter a certeza da salvação. Mas tantas pessoas ao nosso redor, mesmo na nossa família, Senhor, não te conhecem ou estão afastadas do Senhor. E nós pedimos, Senhor, que nós possamos ser esse canal de bênção, esse canal que vai chegar até essas pessoas. Que o Teu Santo Espírito trabalhe, Senhor, por meio de nós, através de nós. E que pessoas possam ser salvas, Senhor, possam se voltar para o Senhor. Possam perceber, Senhor, que nós não somos nada sem Ti. Que nós dependemos do Senhor para tudo. É o Senhor que nos dá o fôlego de vida. Se não fossem as Tuas misericórdias, Senhor, se renovando sobre nós a cada manhã, o que seria de nós? Mas nós cremos no Senhor, nós confiamos em Ti e cremos que o Senhor irá transformar a nossa família e a nossa sociedade, o nosso país. Nós nos colocamos, Senhor, à disposição do Senhor para fazer aquilo que o Senhor tem. Nos usa, Senhor, que sejamos vasos nas Tuas mãos, Senhor, e que possamos fazer a diferença por onde passarmos. É isso que eu te peço, em nome de Jesus, amém. A gente vai passar agora para o nosso momento de dízimos e ofertas.
Na tela, para quem está de casa, vai aparecer aí várias formas que a gente tem de contribuir. Então você escolhe a que é mais fácil para você, né, que te encaixa melhor. Aqui a gente tem o gasofilácio também, onde você pode trazer a sua oferta. Se você quiser dar uma oferta para o nosso ministério, é só não colocar em envelope, ou se tiver dentro do envelope, não coloca nome, que a gente já sabe para onde vai ser destinado. Mas lembra que esse é um tempo que a gente está aqui para adorar o Senhor. E mesmo na entrega desses dízimos, das ofertas, nós estamos dizendo que tudo vem dEle e tudo é para Ele. Ele que tem nos sustentado, Ele que tem nos dado a roupa que a gente está hoje, a comida que a gente pode comer, tem dado a nossa casa e nós somos gratas a Ele. Então vamos fazer desse momento um momento de adoração e gratidão ao Senhor. Você pode se colocar em pé para a gente cantar essa próxima música. Conosco com profundas riquezas, o saber e o conhecer de Deus, quão são insondáveis seus juízos e seus caminhos.
vocês. Como é gostoso a gente poder sentir a presença desse Deus aqui tão forte no nosso meio. Vou apresentar a pregadora para vocês, que é uma pessoa super querida e especial. Não é isso não, eu vim orar por ela, porque ela está cansada, né? Então vamos pedir para Deus estar renovando as forças dela nesse tempo, né? E que ela realmente traga a palavra do Senhor aqui, o que Ele já preparou através da vida dela. Senhor Deus, eu quero nesse clima de adoração, de Senhor, de sentir a Tua presença aqui no nosso meio. Que o Senhor cubra a Mara, Senhor, com a Tua graça, que o Senhor a unja, Senhor, e que ela venha aqui, Senhor, para trazer aquilo que o Senhor preparou, que seja o Senhor falando e não ela, Senhor. Renova as forças dela, Senhor, renova o ânimo, renova a graça sobre a vida dela, Senhor, e que ela sinta que é o Senhor quem é por ela, Senhor, que luta suas batalhas, que vai à sua frente, Senhor. Toma neste momento nas Tuas mãos, Senhor, e fala conosco, Senhor, através da vida dela. Em nome de Jesus, amém. Boa noite. Que delícia olhar vocês daqui de cima, meninas. Glória seja dada ao Senhor. Vocês já podem se sentar. Eu estou feliz, muito feliz. Estava falando para a Tinha, Tininha do céu. Meu Deus do céu, minha segunda... Na verdade, esse mês é um mês assim que a gente tem chá. Tem movimentos, tem várias coisas de mulheres, então a gente corre para lá e para cá, corre para lá e para cá. E aí parece que junta tudo, né? Mas a alegria do Senhor é muito maior do que qualquer cansaço, do que qualquer coisa que a gente venha sentir. A gente está desde cedo hoje, rádio e programa e coisas e oração. E aí a gente fica assim, né? Mas graças a Deus porque vocês estão aqui. Há uma gratidão no meu coração muito grande. E uma alegria, porque o Senhor esse mês está dando para a gente 3 cultos. Gente, eu estou muito faceira. Eu não canso de dizer isso. Dia 27, nós vamos estar reunidas outra vez ali no templo. E nós vamos celebrar outro culto de mulheres, fechando o mês de março com 3 cultos de mulheres. Isso é inédito, então a gente está muito feliz. Eu queria perguntar para o pessoal lá de trás, se a gente tem aquele vídeo do pastor Tomé. Se ele está no gatilho aí, vocês podem passar para mim, seus lindos? Então, passa o vídeo aí para a gente. Saudações a todos. Sou o pastor Tomé Fernandes e é com muita, mas muita alegria que aceitamos o convite da Rede Famílias da PIB Curitiba para estar presente no dia 25 de março, último sábado, num dia de estudo ou reflexão sobre as 7 bem-aventuranças de Cristo no Apocalipse. Segundo Paul Stevens, um dos grandes homens da espiritualidade bíblica, o Apocalipse talvez seja um dos livros mais bem planejados da Bíblia. É o Evangelho, em forma de desenhos animados, em forma de cartuns, cores, imagens. Cristo é o centro. Em meio a 7 igrejas, 7 selos, 7 trombetas, 7 taças, 7 últimas coisas, Jesus falou sobre as 7 bem-aventuranças no livro. É sobre isso que nós vamos refletir e aprender o que é viver com sentido e com propósito neste mundo. Contamos com vocês. Muito bem, então, meninas. É um convite da MCM. Pastor Tomé, ele é um homem muito estudado e ele vai vir aqui e está falando, gente, das bem-aventuranças de Cristo contidas no livro de Apocalipse. Para quem é estudante, amante da palavra, olha, não perca. Vai ser no sábado, no dia 25. O investimento é de R$ 40,00. Você precisa fazer a sua inscrição e vai ser muito especial.
venha, vai ter roda de conversa, vai ser um tempo muito bom, a gente almoçar junto, a gente estar junto, para a gente fechar o mês de março, né? Então, a gente está convidando vocês aí, em nome da Jusce, da equipe, para que vocês estejam aqui, vai ser muito especial. Outra coisa, essa pulseirinha. Quem está com a pulseirinha aí? Todo mundo? Tem alguém que não tem a pulseirinha? Levante a mão. Olha aqui, meninas, não tem pulseira. Fica com a mão levantada para as meninas trazerem. Lá também, lá estou vendo o pessoal que não tem pulseira. Nós vamos levar aí para vocês. Gente, o que, que a gente está fazendo com essa pulseirinha de borracha? No culto de ontem foi entregue. Já que nós estamos falando de casas como muros, nós vamos ter essa pulseira para cada vez que a gente olhar para ela. Eu sei que às vezes é difícil dormir com ela, né? A minha fica roçando assim, eu não consigo dormir. Mas a gente pode colocar na mesinha de cabeceira, no outro dia de manhã colocar de novo. Cada vez que você olhar essa pulseirinha é um lembrete. Vocês trocam anel de lugar para lembrar de alguma coisa? Quem faz isso? Ah, muito bem. Quem escreve na palma da mão? Olha aí. Então, a pulseirinha é uma forma diferente. Você vai, então, colocar aqui, né? E você vai lembrar. Cada vez que você olhar para ela, você vai dizer, eu tenho que orar pela minha família. Eu tenho que orar pela minha família, a família da igreja. Eu tenho que orar pela minha casa. Eu tenho que orar pelos meus. Então, a pulseira serve para isso. Que dia que a gente vai tirar essa pulseira, Mara? Thalita falou que é no domingo que vem. Então, vem para o culto. Tem umas cores legais ali, se no final você quiser trocar, para combinar com o look, pega lá umas cores. Mas não esqueça, tá bom, gente? Que Deus abençoe vocês. A gente está falando esse mês aqui na igreja, casas como muros. E nós, como Ministério de Mulheres, não poderíamos ficar de fora. Eu pensei em vários temas e fiquei desde sábado maquinando num tema, mas o Senhor aqui colocou no meu coração e ontem eu compartilhei com o pastor Marcílio uns temas engraçados. Ele falou, não, Mara, esse não. E eu queria dizer, mulheres empreiteiras. Falou, não, esse vai, a gente vai dar risada, que eu queria falar de construção. Bom, chegamos ao consenso de mulheres que constroem. Está lá em 1 Coríntios capítulo 3, versículo 16, e diz assim, vocês não sabem que são o santuário de Deus e que o Espírito de Deus habita em vocês? É uma pergunta que se remete a nós. Vocês não sabem que vocês são essa construção? Vocês que são o santuário de Deus. Nós vemos que a celebração dos muros de Jerusalém foi uma grande festa que Neemias produziu de louvor a Deus. Porque em 52 dias uma obra grandiosa foi edificada e outra vez a cidade estava protegida. E hoje eu gostaria que você pensasse em você como essa construção. Em você como uma mulher que constrói, que edifica, para estar dentro dessa mesma palavra. Nós precisamos ser casas como muros. A nossa casa tem que ser uma cidade fortificada. Como que eu, como mulher, posso ser uma casa como muro ou uma cidade fortificada? Nós vemos que a gente precisa buscar a restauração completa em todas as áreas da nossa vida e lutar até o fim para que a nossa vida seja de louvor a Deus. E não é fácil. A nossa querida ali parece que já sabia da minha introdução, porque eu exatamente falei sobre a nossa rotina como mulher. Tantas coisas que a gente tem que lidar no dia a dia. E de fato, às vezes, a gente chega na segunda-feira, depois talvez a gente conseguiu descansar no domingo, o corpo já está chiando na segunda-feira e você está dizendo, poxa vida, eu estou cansada. Nós temos tantos afazeres. E às vezes, a gente ficar fazendo essa checagem na nossa vida, como essa cidade fortificada, como cada detalhe que precisa do nosso olhar, às vezes isso se torna um tanto cansativo. Por que que era tão importante naquela época reconstruir muros, ter cidades amuralhadas, ter cidades fortificadas com muralhas? Sem muros,
A cidade não fazia separação nenhuma com os inimigos. Elas estavam à mercê, se tornavam cidades fracas, totalmente disponíveis aos ataques dos inimigos. Mas a cidade que era amuralhada e que o seu muro era forte e que os seus moradores faziam questão de, na edificação dessa cidade, ter essa proteção, era uma cidade que era vista para que as pessoas desejassem morar ali. Então, era uma cidade valorizada. E quando nós vemos os inimigos naquela cidade que não tinha muros, eles entravam e saíam a hora que eles queriam. E as pessoas não tinham consciência de quem estava entrando e saindo. E entrando e saindo, é como se o mundo estivesse entrando e saindo com a sua cultura, com seu paganismo, com todas as coisas que o mundo tem de influência, que pode influenciar a nossa vida. Como que eu vou ser uma mulher que constrói nesse mundo de contrastes tão difíceis, de outdoors, que sempre estão diante dos meus olhos, querendo tirar a minha atenção? Como que eu vou edificar a minha vida pessoal, a minha casa, os meus filhos? Nós precisamos ter o nosso olhar de preocupação como isso. Lá no texto de Neemias, que a gente vê no capítulo 2, o versículo 17, a gente vê Neemias falando bem assim: então eu lhes disse, vocês estão vendo a situação terrível em que estamos. Jerusalém está em ruínas. As suas portas foram destruídas pelo fogo. Venham, vamos reconstruir o muro de Jerusalém para que não fiquemos mais nessa situação humilhante. Ter muros destruídos era estar em uma situação humilhante. Em outra versão fala assim: edifiquemos os muros e deixemos de ser vergonha. É muito forte isso. A necessidade dessa edificação é muito forte nas nossas vidas e a gente tem que assumir isso. Nós precisamos assumir. E nesse mês onde todas as palavras aqui da igreja, todas, estão falando da importância dessas casas como muros, famílias protegidas, todos os componentes familiares protegidos, nós precisamos olhar para nós como mulheres. Qual é o meu papel na sociedade hoje? Qual é o meu papel dentro da minha casa? Qual é o meu papel como esposa, como mãe, como filha, como familiar? Qual é o meu papel como gente? Nós precisamos olhar isso. Com os muros totalmente erguidos, a cidade se fortalecia e toda a influência negativa ficava do lado de fora. Para entrar, eles precisavam passar pelo atalaia. Eles precisavam se reportar às portas da entrada da cidade. E não era assim, vamos entrar de qualquer jeito, não. E às vezes hoje nós não fechamos as nossas portas. Mulher, eu pergunto para você nessa noite, o que que precisa ser restaurado na sua vida? Hoje nós vamos falar de quatro aspectos, se o nosso tempo deixar, eu vou falar bem rápido, sobre esses quatro aspectos importantes, porque a cidade de Jerusalém, cada parte, ela foi considerada importante. Nós precisamos fazer o mesmo. O que que foi reconstruído, construído ali em Jerusalém que a tornou essa cidade fortificada? Em primeiro lugar, o que foi construído foi o templo. E o templo, para nós, ele nos remete à adoração. Então, nós vamos falar de mulheres construindo o templo. Nós vamos falar de mulheres construindo ou reconstruindo o seu tempo de adoração. Essas muralhas que foram erguidas foi para proteger o templo, e o templo era a glória de Jerusalém e era considerado o lugar da adoração. Mas eu comecei lendo um texto ali em 1 Coríntios capítulo 3, versículo 16, que vai dizer para nós: ei, o lugar da adoração mudou. Vocês não precisam ir a Jerusalém. Vocês não precisam ir até o templo. A pergunta é: vocês não sabem que são santuário de Deus e que o Espírito de Deus habita em vocês? Então, o lugar da adoração, ele foi transferido. Nós somos
Nós somos esse templo que pode render ao Senhor adoração. E nós precisamos pedir ao Senhor que nos ajude a nos reconstruir, porque talvez o nosso altar de adoração esteja totalmente destruído, totalmente caído. Então, nós precisamos olhar para isso com todo carinho nessa noite. Lá em Apocalipse, capítulo 21, verso 22, diz assim: não vi templo algum na cidade, pois o Senhor Deus Todo-Poderoso e o Cordeiro são o seu templo. Na Jerusalém Celestial, lá no céu, o templo é o próprio Cristo. Mas até nós chegarmos lá, até lá, e nós podemos dizer, não sabemos quanto tempo, até lá, nós precisamos ter o nosso altar de adoração totalmente edificado para o Senhor. E nós podemos restaurar esse altar com palavras de louvor, promover na nossa casa a verdadeira adoração, ensinar filhos, netos, ter um tempo de render a adoração verdadeira, colocar um louvor, cantar, seja no seu carro ou no momento que você pode. Eu não conheço a sua rotina, mas eu sei que cada uma de nós, cada um de nós tem a responsabilidade de construir esse templo de adoração. Nós precisamos tratar como importante aquilo que vem em primeiro lugar. Oferecer a nossa vida como sacrifício. Ao ser esse templo, essa habitação do Espírito Santo, nós fomos chamadas para quê? Para revelar Jesus no lugar onde Ele nos coloca. Revelar Jesus lá no seu trabalho, na sua casa, no seu prédio, na reunião de família, na reunião com as mulheres, naquele café que você marca, para você ir na... Olha, seja fazendo seu exercício físico, na academia, no médico, não sei... Mas onde você estiver, você tem a responsabilidade de ser um templo de adoração ao Senhor e demonstrar às pessoas, como um imã de atração, que você é diferente. Nós precisamos entender que fomos chamadas para isso. Nós temos que sair daqui, se você guardar pelo menos essa frase: ei, eu fui chamada para revelar Jesus. Eu já fico satisfeita. Eu já fico satisfeita se isso estiver dentro do seu coração. Então, nós precisamos restaurar a nossa vida como esse templo de adoração ao Senhor. Mas nós também precisamos construir os muros. Não é só o templo. Muro fala de proteção. Então, nós precisamos construir os muros. Os muros tinham o propósito de proteger. Proteger para que o templo não fosse destruído. Então, tinha muros ao redor da cidade, muros ao redor do templo. Quando a gente lê, a gente entende isso. Você pode encontrar uma planta num estudo mais aprofundado, né? Você pode encontrar isso. E os muros, eles existiam para que o templo não fosse destruído. Então, nós precisamos ter muros ao redor de nós, ao redor da nossa casa, para que nós, nem a nossa casa, nem a nossa família seja destruída. E nós precisamos olhar isso. Os muros eram gloriosos, fortes. A gente vê a cidade de Jericó, né? Que eles se gloriavam, batiam no peito e falavam: não, ninguém pode destruir a gente. Sobre os seus muros eram construídas casas. Então era uma cidade que acreditava que era hiper, mega, ultra poderosa. E na verdade, né? Contra a força e o poder de Jesus, ninguém pode bater no peito. Se nós somos esse templo do Espírito, nós precisamos desse muro de proteção. Algumas ações servem para nos proteger. A oração faz um muro de proteção ao nosso redor. Como que tem estado a nossa vida de oração? Quanto nós temos oferecido ao Senhor de oração para que essa oração edifique um muro ao nosso redor? Quanto tempo nós temos investido para orar? Para que esse muro seja levantado e edificado, nós precisamos orar. A Bíblia diz no Salmo 34, versículo 4: eu busquei ao Senhor e Ele me respondeu e me livrou de todos os meus temores. É isso que Ele faz sobre as nossas vidas. A palavra de Deus também é um muro
que nós levantamos e construímos ao nosso redor. A palavra de Deus, ela ilumina a nossa caminhada. Famoso Salmo 119 e o versículo 105, ele fala disso. Lâmpada para os meus pés e luz para os meus caminhos, para o meu caminho. Então eu vou caminhando e eu vou tendo a lâmpada, a luz, a palavra do Senhor, dando clareza ao meu caminho. E assim eu posso chegar no alvo que o Senhor tem para mim, que o Senhor tem para nós. Então a palavra de Deus, ela edifica esse muro. O temor do Senhor também é um muro muito importante que nós precisamos edificar. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Mulher, você quer ser sábia? Às vezes você olha, tem um ícone, uma mulher de referência e fala, nossa, eu queria ter essa sabedoria. Você quer ser sábia? Tema ao Senhor. A Bíblia está dizendo, para você ser sábio, o temor do Senhor é o princípio de tudo. E Ele levanta um muro de proteção sobre as nossas vidas. E você precisa, sabe do quê? De amigas abençoadas. As amizades abençoadoras também são muros de proteção na nossa vida. Que especial olhar daqui, ver vocês sorrindo quando a gente fala isso. Porque eu soube que tem mulheres que se encontraram no culto da segunda e agora se tornaram quase amigas de infância. Sabe aquele sentimento no coração, minha melhor amiga de infância? Não é especial quando você encontra uma amizade e você fala, nossa, parece que a gente se conhece há 10 anos. E isso é muito legal. E é só o Senhor que pode fazer isso. E eu trouxe, na paráfrase da mensagem, que é a linguagem contemporânea, um salmo, gente, que ele é até engraçado. É o salmo 1, versículo 1 e 2, diz bem assim na linguagem da mensagem. Diz assim, como Deus deve gostar de você. Você não aparece no bar do pecado. Você não anda à espreita no beco sem saída. Você não frequenta a escola dos desbocados. Pelo contrário, você vibra com a palavra do Eterno. Você rumina as escrituras dia e noite. Você é como uma árvore replantada no Éden, dando frutos novos a cada mês, que nunca perde as suas folhas e sempre está florescendo. Não é lindo isso? É aquele texto que fala, bem-aventurado o homem que não anda na roda dos escarnecedores. Então, ter amigas abençoadas é ter um muro poderoso ao seu redor. Edifique os muros. Eu estou vendo daqui umas lindas pegando na mão. E o meu coração se enche de alegria. Sabe por quê? Porque isso é sinal de gratidão. Obrigado, Jesus, por essa amiga que está do meu lado. Obrigado, Senhor, pelas pessoas que oram por mim. São muros fortes de Deus que estão sendo levantados sobre a minha vida, ao redor da minha vida, da minha casa, do meu ministério, dos sonhos e os projetos e os propósitos de Deus que nós temos. Então, anda com gente abençoada, porque é um muro que é levantado sobre a sua vida. E em último lugar, nós precisamos construir portas. As portas falam de filtros importantes na nossa vida. A porta da cidade era o lugar onde aconteciam as decisões importantes, negócios, julgamentos. A gente vê lá em Provérbios 31 que o marido daquela mulher sábia, ele era elogiado às portas da cidade por conta da conduta dela. Então, nas portas da cidade era como um filtro, porque ali haviam juízes que ficavam ali ouvindo as demandas, tratando as coisas. Então, quando se entrava na cidade, as decisões já tinham passado pelo filtro dos juízes. Já tinha passado ali. Então, era um filtro bom. Entrava decisões abençoadoras. E nós, como mulheres, precisamos construir portas na nossa vida pessoal. Os juízes estavam lá atendendo o povo na porta e a Bíblia diz que lá no céu não vai precisar de juízes na porta, porque o próprio Senhor é o grande juiz e Ele está às portas. A Bíblia está dizendo isso. Mas aqui nós precisamos de ter esse filtro, a presença do Senhor na nossa porta.
Porque às vezes a gente fala assim, ai, meu Deus, tem uma influência do inimigo lá em casa. E aí eu te pergunto, quem abriu a porta para ele? Ele não vai entrar sorrateiramente se ele não ver a porta aberta. A Bíblia diz que ele anda ao nosso redor buscando a quem tragar, devorar. Mas se a porta estiver fechada, ele bate no filtro e ele volta. Nós precisamos construir portas na nossa vida, na nossa casa, na nossa família. E essas portas são muito importantes. Nossos olhos são uma porta. Nós podemos permitir o inimigo entrar dentro do nosso coração por aquilo que nós vemos. Nossa boca é uma porta por aquilo que nós falamos. Nossos ouvidos também são portas por aquilo que nós ouvimos. Então nós precisamos, queridos, pedir do Senhor, coloca filtro nos meus olhos, no meu ouvido, na minha boca. Senhor, coloca filtro, me dá temor do Senhor, para que nada entre no meu coração que não seja para me edificar, Jesus. Cuida de mim, Senhor, seja o Senhor o meu filtro. Deus quer restaurar as nossas portas. Deus quer restaurar as nossas vidas. Nós precisamos construir também torres. E eu vou falar em um minuto sobre essas torres, porque o Espírito Santo me pede para terminar a palavra. Torres fala de vigilância. Torre tem a ver com atalaia. O atalaia era um que ficava no alto, na parte mais alta da torre de cada cidade. Quando você assiste filmes épicos, você vê o atalaia lá em cima. E quando ele vê uma coisa estranha, o que ele fazia? Tocava o sino ou a buzina. As portas da cidade eram fechadas. O povo que estava do lado de fora fazendo comércio, sai catando tudo, ele sai com os cestos, corre para dentro, a porta é fechada, pronto. A cidade está protegida. O atalaia é uma pessoa muito importante. Ele ficava o tempo todo cuidando da cidade contra os inimigos. Não podia faltar um atalaia na torre de jeito nenhum. O texto de Ezequiel 33, versículos 2 ao 7, fala isso. Nós não podemos ler ele completo. Mas eu vou ler o último, diz assim. Filho do homem, eu fiz um sentinela para a nação de Israel. Por isso, ouve a minha palavra, advirta-os em meu nome. E esse texto fala que Deus tinha dado um compromisso na mão. E se alguém morresse, porque o atalaia não tocou o sino, não tocou a buzina, ele não avisou, a morte daquela pessoa ia cair sobre os ombros do atalaia. Para restaurar as torres da nossa vida, nós precisamos de vigilância. Querida, abre bem os teus olhos espirituais. Cuida da sua vida como essa cidade que precisa ser edificada ao Senhor. Que o Senhor levante mulheres que constroem aqui nessa noite. Que nós possamos estar com as ferramentas de construção nas nossas mãos, com a autoridade do Senhor, dizendo, aqui não, diabo. Na minha casa, não. Na minha vida, não. Na vida do meu esposo, não. Na vida dos meus filhos, não. Você não tem autoridade na minha vida, na minha casa, na minha família. Aqui não, pode voltar. Que nós possamos ter essa autoridade para construir. Que o Senhor nos guarde. Que o Senhor cuide de nós. E que o Espírito Santo que habita em nós possa nos dar graça para que a gente construa e reconstrua o templo, os muros, as portas e as torres, para que sejamos mulheres que constroem no nome de Jesus. O Senhor me trouxe essa palavra e eu fui pensando em Neemias, lendo alguns comentários, e eu falei, Senhor, é uma palavra, não é pesada, mas é uma, ele disse, é essa, alerte as mulheres, que a responsabilidade está nas mãos delas. E eu preciso compartilhar com vocês esse alerta do Senhor. Nós temos essa responsabilidade.
Você que me ouve de casa, você que está aí sentado com a sua família, você que vai ouvir depois esse culto, a responsabilidade está nas suas mãos. Deus te chama para ser uma mulher que constrói. Você precisa construir e restaurar cada cantinho dessa cidade, que é a sua vida pessoal e a sua família, no nome de Jesus. Eu quero orar para a gente encerrar com o pessoal que está em casa. Eu quero fazer essa oração com você que está em casa. E no final, nós vamos orar aqui. Nós vamos tocar você, nós vamos te abraçar. Ninguém vai sair precisando de uma oração. Ninguém vai voltar para casa precisando de um chamego. Ninguém. Vocês, nós temos uma equipe linda aqui para ministrar sobre a vida de vocês. Se você precisa de célula, nós vamos pegar seu telefone. Se você precisa de oração, nós vamos orar por você. Se você precisa de fazer discipulado, nós vamos pegar o seu contato. Se você precisa de alguém que te ouça, caminhe com você, de uma mentora espiritual, nós vamos pedir ao Senhor que nos ilumine para encontrar alguém para caminhar com você. Mas não ande sozinha. Ter amigas são muros de proteção nas nossas vidas. Eu quero orar com você que está em casa, que não veio. Você tem a oportunidade de vir no dia 27. A Mites vai estar trazendo uma palavra poderosa para nós. Não falte, vamos encerrar o mês, olha, com chave de ouro, tendo todo esse tempo que o Senhor nos está dando. Eu quero orar com você, vou pedir para você ficar em pé, em reverência à palavra do Senhor. Você já vai preparando seu coração para compartilhar o seu coração aqui com a gente. Paizinho, nós levantamos essa oração diante do Senhor, sabendo que somos essa cidade, que somos esse templo, e que o Senhor habita em nós. Deus, nos ajude a sermos mulheres que constroem, que edificam, Senhor, que estão prontas para levantar, Senhor Jesus, o templo, os muros, as portas e as torres de vigia para a nossa vida, para os nossos filhos, na nossa casa, para o nosso marido, para nossa família. Deus, revela-te, Senhor, sobre nós. Fala conosco, Senhor. Nós queremos, Pai, ter comunhão contigo a cada dia mais. Nós queremos experimentar as suas revelações. Nós queremos ouvir a tua voz poderosa, Senhor. Ajuda-nos nessa edificação. Nós nos colocamos, Senhor, na brecha, Jesus. Nós nos colocamos na brecha para construir, para edificar, sabendo, Pai, que não é fácil construir. Sabendo, Pai, que os detalhes da casa é o que leva mais tempo, é o que custa mais, mas nós queremos nos colocar neste lugar que o Senhor nos chama como mulheres, com as ferramentas que o Senhor nos dá, com ferramentas específicas que o Senhor entregou na mão das mulheres. Deus, nós queremos construir, nós queremos edificar para a tua glória, nós queremos casas como muros, famílias fortalecidas. Dá-nos, Senhor, a destreza da construção, da reconstrução, da restauração dos muros levantados, dos muros da oração, dos muros da palavra, da intercessão, dos muros das amigas. Deus, ensina-nos a edificar muros umas às outras. Ah, Jesus, nós nos colocamos, Pai, na brecha por aquelas pessoas que pediram oração aqui nas mídias sociais. Nós sabemos, Senhor, aquelas pessoas que têm falado durante a semana. Nós queremos ser esse muro, Senhor, de proteção na vida dessas pessoas que precisam da nossa intercessão. Deus, nós entregamos esse momento aqui, Pai, no nome de Jesus. Ah, Deus, nós queremos famílias fortes, mulheres fortes, destemidas, ousadas, Senhor, corajosas, para a honra e a glória do teu nome. Em o nome de Jesus, amém e amém. Enquanto vocês cantam, eu vou pedir para a minha equipe linda se colocar aqui na frente. Quando tiver que terminar aí, gente, vocês fecham a transmissão. A gente está terminando em tempo, mas nós ainda vamos cantar.
e vamos orar por você. Corre para frente, meninas, não vamos perder esse momento. Eu já desço com a Tininha aí também para orar por vocês. Que o Senhor os abençoe no nome de Jesus. Próxima segunda tem culto do One Love, dos jovens casais, de dia 27. Um grande culto de mulheres. Eu espero você no nome de Jesus. Nem sempre é fácil quando Deus nos desafia, né? Mas Ele não te trouxe aqui por acaso. A palavra de Deus vai dizer lá em Provérbios que a mulher sábia edifica sua casa. Você foi desafiado nessa noite, mas Ele está contigo por onde quer que você for. Cante conosco assim. Digno dessa canção, só Tu és Senhor. Que essas amadas vão orar com você e vão compartilhar com você as suas dores. Tenho certeza que você vai sair mais leve nessa noite. Digno dessa canção, só Tu és Senhor. Digno do meu louvor, só Tu és Senhor. Cante. Digno da minha vida, Tu és Senhor. Ter espaço. Eu vou com
E Deus te abençoe. Vá em paz, em nome de Jesus.